Atenção, partida para a final do Grande Prêmio Turf Paranaense. O larga foi muito bom. Oprah Winfrey vai tentando dominar a carreira, enquanto que Luzeiro corre ao seu lado aqui por fora. Credible lá por dentro sobre o Super Trump, ou passando os 500 metros finais. Credible aqui por fora, Oprah Winfrey ao seu lado. Oprah Winfrey, Credible se destaca um pouquinho mais por fora aqui de bigode branco. Credible tenta dominar a carreira com Oprah Winfrey correndo em cima do Super Trump. Pega a carreira, o grandalhão. Vamos para os últimos 200 metros finais. Para totalmente definido, Credible aqui por fora tem pequena vantagem, enquanto que o Super Trump lá por dentro avança muito. Super Trump lá por dentro, Credible aqui por fora, Super Trump, Credible, Super Trump cruza o avaixa final. Vitória de Super Trump, número 3, com Ace Silva. Aí a vitória do grandalhão Super Trump, eu dizia que está embalando, estava mesmo. Super Trump leva a 21ª edição do Grande Prêmio Turf Paranaense. 3 em primeiro, 2 em segundo. Credible na terceira posição. O número 4 de Oprah Winfrey. Consequentemente, o Luzeiro fica com a última posição. Mas um final digno de uma grande prova. Demorou para se definir o páreo. A exemplo do que ocorreu ontem na seletiva, o Super Trump demora um pouquinho para embalar. E quando embalou, este filho do Alfa mandou patas e acaba nos últimos pulos aí, superando a Credible. Condução de Ace Silva, treinamento de T. Borges, pessoal lá da cidade de Lages, Aras do Marmeleiro, José S. Souza, criação Estudo Eternamente Rio. É o grande vencedor da 21ª edição do Grande Prêmio Turf Paranaense. Está na foto da vitória da grande final da 21ª edição do Grande Prêmio Turf Paranaense. Super Tramp Castanho, 2 anos, gaúcha, um filho do Alfa na Manquila, criação do Estúdio Eternamente Rio, propriedade do Aras do Marmeleiro e de José S. Souza. T. Borges, o treinador. A. C. Silva, o jockey. E muita festa, muita gente na foto da vitória. Tem que deixar um espaçozinho aí para o grande campeão Super Trump. Está ali Duílio Berlese e Dante Franceschi, duas grandes autoridades do turf paranaense. Brasileiro, né? Aliás, acompanhava ontem nos canais do Marcos Rizon a entrevista que ele fez com o Dante. Imperdível. Muita história para contar. O titular do Belmonte. E aí está então a festa da vitória, o Super Trump. E quem segura a taça é Duílio Berlese.